No Vale do Aço, dois homens de 18 anos foram presos suspeitos de integrar uma organização criminosa em furto de veículos. As prisões aconteceram na cidade de Santana do Paraíso. Sobre esses detalhes dessas prisões, dessas duas prisões, aqui comigo novamente ao vivo, Marcos Lessa. Ô Saulo, esse grupo especializado em furto de veículos em Santana do Paraíso tem trazido uma dor de cabeça aí para a população da cidade, mas felizmente dois deles, com cada um, né, com a idade de 18 anos, foi pego pela polícia. Esses dois transitavam pela região central de Paraíso em um dos carros que foi furtado. E a polícia já estava ali, né, pela região à procura deles. Foi quando eles acabaram passando por um dos trechos e a polícia começou a ir em direção deles. O carro, em alta velocidade, para depois, né, os dois descem do veículo e começam a fugir em uma região de mata. Foi neste momento que a polícia conseguiu prender dois desses suspeitos que fazem parte desta organização criminosa de furto de veículos em Santana do Paraíso. Toda a ação foi flagrada em vídeo por populares, né, que passavam pelo local. E como é que essa dupla, né, como é que os integrantes desse grupo criminal, eles agiam? Eles furtavam, né, os carros, escondiam os automóveis como garantia, né, que os veículos não fossem rastreados pela polícia. E esses carros eram utilizados, segundo a PM, para práticas de crimes como homicídios e assaltos, e depois eles eram descartados, Saulo. Eu volto com você. Ok, Marcos Lessa falando ao vivo aí de Ipatinga, ele e o Rodney Ferreira. Obrigado pela sua participação aqui no Balanço Geral.